stick. Autorizou, bateu, é gol! Tocou na entrada da grande área, boa bola, Pardal, gol, gol! Com Pablo Pardal, cruzamento, bola pelo alto, de cabeça pro gol! Deixa a Pablo vem pra bola, autorizado, meteu bola fechada de Gil! Espera, pera, bola atrás com o Otto, perdeu a sequência. Pablo! Ajeitou o William na pequena área! Gol! Defesaça do Everton. A bola caiu nos pés do Pardal. Bom passe. Fez o Maranhão. Devolveu no Pardal. Entregou. Maranhão dentro da grande área. Bateu pro gol! Pro gol! Pro gol! Boa bola devolvida pro Pardal. A chance do chute do Leão. Pardal. Recebeu, arrumou, bateu, bate! Vem o Sport. Boa bola, tá dentro da área, o chute. Pra entrada do Filipinho. Olha o bolão pro Pablo. Recebe, colocou no meio dos marcadores. Sai do gol.
vem trabalhando a equipe do Cascavel. Vem agora com o Paulo Baia. Melhor para a equipe do Sport. Belo lançamento. Fora do gol, Jefferson. Mas desse jeito não vai, né, Juninho? Pardal na bola. Tem como opção aqui também o Ivan. Agora a cobrança foi feita. João espalmou. Jefferson, forte, Jefferson passou por ela.